De volta com muito astral, com muita alegria, automotor inédito para vocês. A gente chega aqui à tela da TV Tribuna, da Band Nordeste, da Band Manaus, da Band Paulista também, para todo o interior do estado de São Paulo. Muito obrigado pela audiência de vocês. E olha, falando para vocês que no jorgemoraes.com você vai ver muito mais notícias. Falando das nossas redes sociais, nosso canal do YouTube. Se você não se inscreveu ainda, vai lá em nosso canal do YouTube. Foi a primeira regra que meu editor Thiago fez. Ó, vai lá e fala do canal do YouTube. É importante que você participe com a gente. Veja as nossas matérias por lá. É lógico que aqui na TV a gente faz muita coisa inédita. Mostra um diferencial. E esse diferencial você já acompanha com a gente, porque tem T-Cross, que é o grande SUV da Volkswagen, para você acompanhar comigo. Test drive muito legal, matéria super completa, mais completa do que tá lá no canal, viu? Então, veja aí. Vai começar a chover, mas a gente não vai deixar de mostrar para você o novo T-Cross, que tá aqui, a tração da Volkswagen, na planta da fábrica da Volkswagen, no Paraná, onde a gente traz detalhes do visual desse modelo completo, 1.4 Highline, gente. 150 cavalos. 1.0 de 128 cavalos vem depois, a Comfortline, onde eles querem, né? Mas agora começou a cair uma aguinha e a gente tem que continuar a falar, não. E aí, Ismé? Continua nessa água ou não? Para geral, tá aqui o carro, ó. Mostra molhado, porque a gente trabalha na chuva também. Quer entrar? Vai entrar. Aqui é o seguinte. Ligou o carro, correu da chuva, ligou o ar-condicionado, porque o sol sumiu, mas o calor aqui no Paraná tá de pegar um, viu? Muito bacana essa central multimídia, que a gente já conhece desde o Polo. Aí é super fácil você navegar com ela, viver com ela, conversar com ela. Isso é uma parte de muito luxo do carro. Observe. Faltou o banco elétrico? Sim, acho que faltou. Detalhe, nesse carro completão, eles podiam ter colocado o banquinho elétrico para dar um pouquinho mais de charme. Aqui dentro, ó, o infoentretenimento. E puxando o freio de mão, que não é, vocês vão perguntar, cadê o freio de mão digital? Não tem o freio de mão digital, por quê? A Volkswagen só coloca isso nos carrões mais caros, de mais grana. Teoricamente é isso aí, o custo, aqui é outro, mas eu prefiro, viu? Eu prefiro a alavanquinha, eu sou meio tradicional nesse quesito. Você puxou, fez, aconteceu nesse carro, que tem um pomo da alavanca de marcha bem bonito. Observe aqui. Porque enquanto a gente conversa, olha só o temporal que ia pegar a gente. Mas não pegou. Como não pegou, a gente tá aqui para dizer para vocês o seguinte. O carro tem um acabamento muito bacana nesse modelo Highline. Gosto desse biton do painel. Aliás, tem uma terceira faixa central que copia um pouco do alumínio aqui. Mas é legal, porque quebra um pouco essa parte que seria completamente marrom. Ao contrário do Polo e do Virtus, que essa parte do infoentretenimento é todo quadrado, aqui eles têm um acabamento visual de moldura. Pessoal, falar um pouco do infoentretenimento desse carro. Olha só aqui, a gente vai estar na função do GPS, eu aproximo um pouco a minha mão, ele já dá um mapa ali, que eu posso fazer com que o mapa saia daqui e vá aqui para o meu display. No meu display eu também posso fazer o que eu quiser ali, diminuir os mostradores, mas eu quero um mapinha aqui porque eu quero mostrar para vocês o seguinte. Esse som beat aqui é muito legal. Função rádio, escolho o que eu quero, posso ir tocar o som em alto e bom som. E aqui configurar os valores do som, que é muito fácil fazer isso, é muito intuitivo. Não tem como você errar essa configuração aqui, foi um DJ amigo meu, Esmeralda, que olha, vai lá, essa é a melhor configuração beat para você se dá bem e ouvir um som bacana, porque você controla o médio, dá um pouco de agudo e eleva aqui o bass, então, o grave. Aqui eu posso dar um menu geral, que eu posso escolher bem todas as funções. Tem ali a associação do trânsito para você oferecer o App Connect, que a Volkswagen dá em conexão com o seu celular, você já sabe disso. As funções do veículo, então está aqui desde a partida. Então isso é um pouco do infoentretenimento que entrega essa pegada visual que a Volkswagen manda ver. E a gente gosta. Gosta porque se diverte com ele, viu? E aquilo que as pessoas querem tanto e a gente mostra, tá aqui em cima. É o teto solar, pessoal. Panorâmico, muito bonito.
Na Volkswagen já funciona muito bem desde o primeiro Tiguan que chegou por aqui, as pessoas se lembram. Esse carro tem um espaço interno semelhante ao do Virtus. Então aqui atrás tem espaço legal. Eu vou mostrar para vocês que lá a gente vai com conforto. Eu tenho 1,80m, vou bem aqui. Aliás, eu posiciono até mais para frente, viu? Porque esse é o meu modo de dirigir. Eu puxo bem o banco, puxo o volante. Eu dirijo mais ou menos desse jeito aqui. Curti o preço de 84 na largada, era o modelo 1.0. E acho que nesse primeiro momento, quem está comprando o Highline 1.4. 1.4 porque vai querer um pouco mais de vida lá fora. Esse quer um pouco mais de vida lá fora, esse quer um pouco mais de estrada. Esse carro que oferece essa condição de você curtir um pouco mais, vai dar por aí, viu? E mostrando o couro do acabamento, olha o Biton também. Eu afasto um pouco as costas para você ver como ficou desenhado no banco, combinaram um pouco mais. Acho um pouco de excesso, mas os arquitetos, os engenheiros, os designers combinaram que ficaria legal, então mandaram ver. Isofix a gente já sabe que tem, proteção frontal, ABS, airbag e tudo aquilo que já vem também da plataforma do Virtus e do Polo na plataforma MQB. Por enquanto, a gente vai dar uma pausa para mostrar aqui atrás como funciona, porque a chuva tá demais. Olha lá. Nossa companheira. Hora da gente mostrar um pouco aqui atrás o conforto. Olha a soleira Beat aí, mostra o detalhe do acabamento. Na frente tem as soleiras que indicam isso aí. Aqui atrás, com bastante conforto, na minha posição de dirigir, olha só como é que eu fico aqui legal. E além do mais, você tem duas saídas USB, uma para cada passageiro, para você aqui carregar o seu telefone, ficar de boa. E aqui curtindo o visual do céu, pelo teto solar. O visual frontal, de repente você está bem acondicionado aqui. Quatro passageiros, viu pessoal? O quinto é sempre aquele apertado. Deixa eu apertar aqui. Olha só como é que fica. Bem espaçoso. O terceiro elemento vai aqui, vai apertadinho. Aí você tem que apertar um pouquinho e dar uma terceira pessoa aqui. O ideal é que sejam quatro, que você vai bem e funciona legal. É isso aí. Tá aqui o porta-malas que eu tenho que dizer para vocês que tem espaço de 370 a 420 litros, então na onda dos 420 vai bem, você consegue comportar a feirinha, colocar algumas coisas aqui embaixo ou baixar um pouquinho a bandeja. E o step ali, ó, step da emergência, robusto, para você rodar pouco e direto o borracheiro, né? Se você rodar com step também não cola não. Tá voltando a chover, mas a gente continua mostrando o acabamento do carro, que é muito legal. Olha o que eles fazem aqui na tampa do porta-malas, já fixam como no Polo, o triângulo por aqui e olha o T-Cross onde vem parar, câmera de ré, super fácil, aqui você abre a mala nessa borrachinha e a identificação dos 250 Nm de torque do TSI. É o mesmo motor que você vê no Tiguan, aquele Tiguan grande você vai ver aqui no T-Cross também. Tá voltando a chover, mas a nossa história continua com mais imagens do pessoal da Automático, que deu um suporte muito grande, assinado por Ismé, que tá aí comigo, vivendo esse momento de inverno em pleno verão de São José dos Pinhais, porque aqui é perto de Curitiba, fábrica da Volkswagen, lançamento do T-Cross, coisa que você está acompanhando aqui, observando detalhes. É isso aí, tá aqui o T-Cross para você acompanhar tudo. Tá ligado ou não? Olha, tem Meu Carro, Minha Paixão, já no programa, a gente tá de volta com esse quadro aqui nessa nova temporada. E é com a gente. Não sai daí, não. É só um minutinho.